Oi, gente, vamos aqui para mais um trabalho. Simples, para quem está começando agora. Vamos aqui aproveitar nosso retalho. Eu vou aproveitar um retalho. Espera só um instantinho que eu vou mostrar para vocês. Tá frio aí, gente? Na hora, tem hora que aqui esquenta, tem hora que faz frio. Bom, pelo menos tá aquele calorzão aí, né? Gente, eu tô fazendo essa passadeira aqui. Nem medi ela, porque eu quero aproveitar, gente, um retalho que eu fiz. Eu ia gravar um vídeo pra vocês, mostrando pra vocês. Mas quando eu peguei o celular pra me gravar, minha vizinha, companheira, né, de todas as horas, chegou aqui. E ó, olha a melancia que eu fiz, gente. Ai, tesouro. Em todo canto aqui eu tenho tesoura. Deixa eu ver onde meu tesouro. Ah, tá. Aqui, gente. Olha a minha melancia aqui, gente. Ai, olha aqui. Aí eu tenho essa cor aqui, é tipo um café, não sei que cor é esse. Aí eu pensei que dava para me fazer mais outro, mas eu acho que não dá aqui. Aí, gente, eu peguei um pedaço, ó, minha melancia aqui, ó. Pra você ver a minha melancia. Não gostei muito, não, gente. Gente, eu ganhei um jeans. Uma amiga minha falou assim: você quer um jeans? Eu falei assim: quero. Só que eu acho que ele é meio. Ele é meio elastânico, né? Porque os que eu comprei, gente, nenhum é. Aí ela me deu esse jeans. Eu acho que ele é. Aqui, minha melancia, gente, que eu desenhei. Eu botei assim, né? Aí fui assim: a melancia. Olha a minha melancia. Tá? Porque. Mas ficou bonitinho, ó. Mostra aqui pra vocês, ó. Aí sobrou um pouquinho. Aí eu quero fazer isso aqui, gente. Que eu tinha uma cliente que ela perguntava: Shelly, você não tem esse retalho pra fazer um tapete pra minha cozinha? Eu falava que não. Então surgiu esse aqui. Aí eu falei assim: vou fazer, que de repente dá pra fazer uma passadeira. Só que não. Aí que se eu tivesse feito a metade preto e o resto, de repente dava. Mas só deu pra me fazer esse tapetinho aqui. Aí ele ficou aqui, ó. A telinha até vermelha, que eu não tinha mais linha preta, mas eu saí com a minha sogra para ver um negócio. Eu comprei linha preta. Porque essas barras é bom colocar a linha preta, né? Olha aí como é que ficou. Ficou feio não, né? Aqui, ó. Ficou bonitinho, tá? Aí o que que eu vou fazer? Eu vou preencher esse aqui, eu vou colocar esse aqui a metade preto, né? Eu acho que vai ficar legal. Na minha visão, vai ficar legal, né? Mas eu não sei. A gente tem hora que a gente faz um na cabeça e outro, né? Porque se você tá começando agora, mas ah, não sei fazer desenho e a linha acabou. Isso. Eu não sei fazer desenho. A gente pode fazer simples mesmo. Não precisa você fazer desenho, tá? Vamos lá aqui. Gente, eu era pra eu comprar mais essas daqui, gente. Sempre quando eu vou na rua, eu esqueço. E agulha, né? Porque eu tô trabalhando com agulha 18, tá? Meu marido comprou, mas é sempre bom a gente deixar. Só quebrei uma. Mas foi erro meu. Tá? Aí meu marido ele tinha comprado. Mas eu gosto de deixar tudo, porque aqui, nossa, as agulhas perto de casa, gente, é tudo é mais caro. E eu acho que não vende, vende não, aqui perto da minha casa não vende, porque eu já fui, minha sogra foi lá procurar e ela falou assim: "Eu vou lá, mas eu sei que esse tipo de agulha não vende aqui". Aí eu tenho que ir lá no Atacachou, né, que eu tenho que ver com ela, né? Que ela quer ver um negócio.
Aí sempre ela, eu vou com ela, já saí com ela para ver uns negócios que ela tá vendo, que ela tá aprontando. Aqui. Coloquei lá. Porque quanto eu costuro, vai enchendo, né? Tá enchendo, tá? Tem que estar vigiando, senão. Pera aí, o que que deu aqui? Ah, tá. Se não vigiar, dá um problema aqui. Aí eu acho que esse jeans, ele deu para me cortar uma flor e um tapete, né? Aí cadê os tapetes que eu fiz? Vou mostrar para vocês. Ó, deu para me fazer esses daqui, ó, tá? Deu para me fazer esse aqui, não esticou, não, ficou certinho, tá? Aqui, ó, fiz esse. E fiz esse aqui, ó. Com esses retalhos que veio lá do Eric, tá? Aqui, ó. Então, fiz esses dois. Aí deu para me fazer esses dois. Esse tapete aqui com a melancia. E cortei uma flor, tá? Então, deu para mim. Que não era um pedação grande, não. Aí eu nem sei quanto é que tem esses tapetes aqui que eu corro que deu. Deixa eu ver aqui o tamanho dele. Olha só. Ele deu 60 e 64, tá? Os dois tapetes. Então, tá aqui eles. Deu, deu pra me aproveitar. Esse aqui foi lá também do Eric, ó. Esse aqui, gente, eu queria fazer um suplá de crochê. Só que eu não tô achando a minha agulha fina. E quando eu coloco a agulha grossa, não fica legal. Eu tenho uma agulha fina de crochê. Aí eu falei assim, quer saber da cor? Eu vou fazer tapete. Aí eu fiz tapete. Então aproveita tudo, tá? Vamos lá. Minha régua. Você nem imagina a bagunça que tá aqui atrás de mim. Aí de noite eu sento ali. Vou cortar retalho. Já deixo tudo cortado. E eu comprei mais elanca, né? Porque o preço tava bom. E a minha irmã não tá conseguindo. Ela falou que. Ela falou assim, ah, compra até eu ver se eu consigo. Porque ela ainda não tá conseguindo. Então, eu tô cortando e deixando no pronto a entrega, né? Porque esse cliente, ah, não, só tem esse aqui, igual uma cor. Mas a amiga minha falou que vai escolher. Aí eu falei assim, vou deixar já essas flores prontas. Só tenho esses daqui. Porque aí eu sei o que que eu posso trabalhar. Gente, o vídeo tá ficando longo. Eu vou. Esse aqui eu vou preencher de preto. Depois eu volto mostrar pra vocês como é que ficou, tá bom? Gente, eu estou voltando agora pra terminar. O retalho não deu, tá? Eu tô colocando um que eu acho que ficaria um pouco menos parecido, né? Como é que ele ficou? Tá? Então, tô aproveitando esse retalho. É, ele tava tudo junto ali. São pedaços pouco. De repente dá pra fazer isso, né? Vai se aproveitar, vai aproveitando. A cor dele. Não é tão. Então a gente sai aproveitando e faz um tapete, ó. Nossa, achei que ficou muito bonito. Sempre a gente tem uma sacolinha, né? Com um pouquinho de retalho ali que sobrou de outra coisa, né? Gente, pra mim, essas cores pra mim são novidade. Nunca tinha tido essa oportunidade de ter essas cores. A única cor que eu tenho muito aqui é preto. Verde, azul royal, amarelo eu quase não tinha, né? Como eu já falei para vocês em vídeos anteriores. Coral foi poucas vezes quando
agora eu tô tendo oportunidade, chance, né, de poder mostrar minhas clientes outro tipo de cores, né? Isso é muito bom. Porque sempre, Shelly, você não faz de outra cor? Não, porque eu não tenho, não tinha como, né? Já tô acabando. Gente, tá silêncio. O que que aconteceu com as criançadas? Ai, gente. Gente, é meio-dia, né? Que eu tô gravando esse vídeo. As criançadas estão dormindo. Tá silêncio. Acho que eu aproveitei, gente. Eu vou aproveitar e vou gravar. Aí, gente, como ficou? Tá? Vou levantar pra vocês verem. Aqui, ó, viu? Ficou bonitinho, viu? Então, aqui, como eu te falei, ó, cores diferentes para estar apresentando as minhas clientes, né? Achei que combinou, né, as cores, tá? Aí ficou, ó, dá uma passadeira, ó. Tá bom, gente? Então é isso, vamos aproveitar. Não sabe fazer desenho, faz ela simples, ó. Aqui, ó. Achei que ficou muito bonitinho, tá bom? E até o próximo.